vai ser o Pedro. Não temos pressa, a nossa descida é uma descida de lazer, uma descida de aventura. Nós não estamos competindo com ninguém a não ser com os nossos medos e com os nossos e tentando vencer nossos desafios. Nós ficamos, eu e alguns amigos, com vontade de descer esse rio, de conhecer esse rio, fazer uma descida exploratória para saber se ele realmente é navegável. Nós sabemos que ele não é navegável para embarcações médias e grandes, mas para um caiaque a gente está avaliando e talvez seja possível navegar nesse rio de caiaque, porque o caiaque exige, basta um palmo de água e ele passa. Nós estamos daqui a mais de 100 quilômetros distante de Bragança. Para nós seria o ideal partir daqui. Além do aspecto natural, que é vegetação fechando, árvores caídas devido à chuva, temporal, isso é normal em qualquer rio não navegável, a gente espera encontrar mais beleza do que a gente está vendo aqui. É um rio de água fria, muito fria, transparente, e deve ter aí para baixo muitas histórias que ficaram na beira do rio depois da hegemonia das rodovias. Começa de uma maneira ao dar as primeiras remadas, e quando chega no final do percurso, quilômetros abaixo do rio, a gente percebe que nós não somos mais o mesmo, aquele mesmo que começou a remar, por conta desse trajeto que era desconhecido e passa a ser familiar. Nós costumamos dizer então que a gente começa uma remada de uma maneira e ao final do percurso, ao fazer essa viagem, que ela é coletiva, que ela é entre amigos, mas ela é também muito pessoal. É uma vivência muito pessoal. Daí que nós dizemos que nós começamos um e terminamos o outro. Não somos o mesmo que começamos a remar. Nós levamos tudo o que é preciso para uma viagem. Dentro do caiaque, dentro do estanque aqui atrás. Desde rede, levamos mantimentos, levamos barraca de camping para dormir onde for necessário. Se for precisar estar rede, a gente já está rede. Se for precisar uma barraca, a gente abre. Tem algum conhecimento do rio. Nós estamos juntando esses conhecimentos, essas informações, porque elas não estão na literatura, elas não estão aí à disposição de todo mundo. E nós estamos construindo um conhecimento a partir deste conhecimento tradicional. Eu acho que devido ao percurso que nós estabelecemos, que é de um pouco mais de 100 km daqui do Arraial até Bragança, isso daria para fazer em 2 dias se o rio fosse um rio navegável. Como ele não é um rio navegável, deve ter muito galho, muita árvore pelo meio, vai precisar cortar, derrubar essas galhas de vegetação, então isso deverá durar um pouco mais.